Vem a noite em clima de festa, e onde ouve vários instrumentos de corda dentada. Oi, bebendo, cantando e dançando ao som da orquestra. Um som diferente que lhe deu o nome de som de cristal. A casa noturna, boate parada, lugar de madruga. Uma porta aberta durante a noite, entra quem quiser. Porém, essa noite chega de liberagem pro uma fiquei animado porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha esperando por mim, e nessa noite resolveu dar fim na sua longa e maldita espera. Ela não quis mais levar a vida de mulher honrada, se na verdade não adiantou nada, sua direita conforme ela era. Ela decidiu abandonar o papel de esposa para viver entre as mariposas que cada encontro naquele local. A minha vida, muito mais errante agora continua, transforma a esposa em mulher da rua, a nova dama do sol de cristal. Porém, essa noite cheguei inspirasse uma dama. Fiquei animado porque se tratava da minha mulher. Ela se cansou de dormir sozinha